Então, meu Brasil. Vai, nós de volta, hein, galera. Com mais um CDzão, Jovem Pan. Jovem Pan, volume 1, hein? É não, é pão. É o CD Jovem Pan. Diretamente do KM 514, então aí. Para todo o Brasil, migão. DJ Wagner, o próprio original por aqui. Primeira faixa aí, músicazinha do Top Gear. Essa só pra quem teve infância, migão. Quem já jogou o Top Gear aí, vai vendo. Diretamente da Zeitaba região. Para todo o Brasil, DJ. CD Jovem Pão. É não, é pão. Mais um CDzão pra galera acelerar, fazer os horários e rodar na madrugada que não tem preguiça. Apesar que tá tendo muita lei, migão, mas ainda tá podendo rodar. Enquanto a madrugada não para, o couro vai comer, não tem preguiça. Mais um CDzão dedicado aos fãs, então aí. Original. 27 de junho de 2015. 1h25 da madrugada, Miguel. Começa mal o CDzão, então aí. CD Jovem Pão. É não, é pão. Ou mais. É nóis, então aí, hein? 2015 foi bom demais, Miguel. Muito turnê aí, por todo o Brasil, hein? Negócio de Mato Grosso aí, Mato Grosso do Sul, Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul e Miguel. A cada ano que passa, com certeza o talento vai crescendo mais e conhecendo mais um povo de ouro. Fica esse, galera. Por mais um CDzão com alto índice de sucesso, DJ. É apenas o comecinho, então vai vendo, moído.